Alana. Tudo bem? Tudo bem? Eu deixei uma carta pra você aí, entendeu? Não li ainda. Tava indo no supermercado. Porque é o seguinte, você conhece o Geraldo Luiz? Não. Geraldo Luiz é um apresentador. Ah, o da televisão? Sim. E ele sonhou com a sua música. E aí ele escreveu uma carta, o trabalho todo. Certo. Entendeu? E ele queria bater um papo contigo, tá? Assim, pra te ajudar, enfim. Tá. Fazer o... E ele tá vindo aí, você fala com ele? Deixa o telefone dele aí. Ele quando já tá vindo aí. Eu posso não, não, hoje não, cara. Hoje eu tô meio... Ah, então é o seguinte. Tem o telefone na carta. Tá. A intenção nossa é ajudar você. Se você precisar. Tá. Até no sítio aí pra dar um talento aí. Tá legal. Porque, pô, tá feio o negócio aí, tá, né? Tá. Mato, né? Mato, né? Já entrou, hein? Não. Tá, eu só vi aqui de... Tá mato? Tá muito mato, né? E aí a gente manda limpar pra você. Obrigado, cara. Eu tenho dinheiro pra isso. Ah, eu obrigado. Sei, mas te ajudar aí. Mas ele quer bater um papo contigo. Tá legal. Você fala com ele? Eu pego o telefone na carta. Sou eu, Jefferson. Aí você fala comigo e aí eu venho aí pra gente conversar. Tá legal. Fica com Deus, irmão. Falou. Você valeu. Também. Obrigado, hein? Valeu, Jefferson.